الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري لستو حديث نو ليفرو دابلو السون حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه لديسي Eu vim até o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e o encontrei escovando os dentes com um miswak que estava em sua mão e fazia um barulho que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fazia como da maneira que o Abu Musa citou com o siwak na sua boca como se estivesse vomitando. E o hadith de Hudhayfa radiyallahu ta'ala anhu, ele disse que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando ele acordava durante a noite, ele passava o siwak na sua boca. Esses hadith e outros tipos de hadith que são citados em relação ao siwak. O que é o siwak? O siwak é um pedaço de pau que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam extraído de uma árvore, que ele fazia, limpava a sua boca. Limpava os seus dentes, a sua gengiva, a sua língua. E o hadith de Abi Musa al-Ash'ari, radiyallahu ta'ala anhu, nos mostra isso, que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enquanto ele estava passando o siwak, que seria a escova de dente atualmente, que ela vem no lugar do siwak, ou qualquer tipo de aparelho que possa higienizar a sua boca. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos incentivou a fazermos isso. E aqui Abu Musa ele disse que eu vim até o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ele estava usando o siwak, higienizando a sua boca com o siwak, e ele dizia com o siwak na sua boca, como se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tivesse não somente escovando os dentes, mas sim a sua gengiva e também a sua língua, alaihi salatu wassalam. Então ele passava a escova de dente até na língua e chegava até no final da boca, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando chegava a escova naquele local, no final da boca, ele como se estivesse querendo vomitar, para nos mostrar a importância da higienização da boca. Então, por isso, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tem outro hadith que ele fala, se isso não fosse uma questão que poderia fazer com que a minha nação estivesse sendo forçada ou que não fosse dificultoso para a minha nação, eu ordenaria eles a fazerem o siwak em cada ou antes de cada oração. Então, 5 vezes por dia, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iria nos ordenar a praticarmos o siwak ou escovarmos a nossa boca. Esse é um sinal do que o higiene bucal, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos incentivou a fazermos isso há mais de 14 séculos. Sendo que Aisha radiyallahu ta'ala anha, ela dizia, quando foi perguntada qual é a primeira coisa que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fazia quando chegava em casa, ela dizia, a primeira coisa quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chegava em casa é ele higienizar a sua boca, usar o siwak. Até no outro hadith da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ela dizia que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não deitava durante a noite ou de dia, a não ser que quando ele acordava, ele escovava os seus dentes e higienizava também a sua boca. E o Hudhayfa ele nos mostra aqui que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando ele acordava durante a noite, ele escovava os seus dentes. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele incentivava os seus companheiros e nos incentivou em vários hadith para praticarmos essa sunnah, que ela não é obrigatória, mas é uma sunnah confirmada pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ele disse, se não fosse dificultoso para a minha nação, eu ordenaria a eles a fazerem a escovação dos dentes 5 vezes por dia. Isso é uma questão importante, porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse, em relação ao siwak e à escovação dos dentes, ele disse, isso é uma purificação para a boca e é uma contentação para Allah subhanahu wa ta'ala. Então Allah se contenta com a pessoa que escova os seus dentes e faz a higienização da sua boca em geral. E aqui o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele nos ensina que além de escovar os dentes, também ele limpava a sua gengiva e também a sua língua com o siwak ou com a escova. Isso é uma questão importante para
a higiene bucal, e por isso que o Imam al-Bukhari ele trouxe esse hadith no livro da ablução para nos mostrar que a ablução também nós deveremos fazer a escovação dos dentes quando a gente está fazendo a nossa ablução. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia nesse mundo e no outro mundo. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.